Com a economia baseada na agricultura familiar, as comemorações do Dia do Colono e do Motorista costumam ser tradicionais nos municípios da região. Mas, mais uma vez, em função da pandemia, as homenagens vão ter que ser em formatos diferentes. Apenas algumas cidades vizinhas prepararam uma programação mais especial. Em Agudo, a celebração integra a 31ª edição da Volkfest, que iniciou nesta sexta-feira em formato híbrido. Às 10 horas da manhã de domingo, vai ter o acendimento do Lume Memorial com a celebração religiosa e homenagens especiais. A ação vai ocorrer na esplanada do monumento, em Cerro Chato. Tem também a Feira de Agricultura e do Artesanato, com exposições e vendas de produtos da agricultura familiar. Para marcar a cultura germânica, vai ter um trio elétrico circulando pelas ruas da cidade. Já no município de Formigueiro, está prevista uma procissão e carreata a partir das 9 horas de domingo, saindo do pátio da Cotricel. O convite é para que os agricultores e motoristas acompanhem o trajeto em seus tratores, caminhões ou carros até a Praça Matriz, onde o padre vai fazer a bênção aos veículos. A sexta edição da Festa do Colono e do Motorista vai ter ainda a venda de almoço no sistema Pague e Leve. O cardápio inclui risoto, galeto, maionese e doces neste domingo.